tudo bom com vocês? Então, hoje eu vim aqui gravar um vídeo que é abrindo meu primeiro Paper Squish. E foi um Paper Squish que deu muito trabalho. E eu não sei se vocês vão gostar, mas tomara que vocês gostem. E, assim, eu fiz ontem à noite, só que eu terminei muito tarde, então não dava pra gravar o vídeo ontem. Aí eu resolvi gravar hoje de manhã. E tô aqui pra gravar, né? E já deixem logo o seu like, se inscrevam no canal. E se vocês quiserem que eu traga mais Paper Squish, vocês podem deixar aí embaixo nos comentários que eu trago mais. E vamos começar? E é esse o Paper Squish. Vamos abrir. Então, gente, fui eu mesma que fiz. Vamos tirar a primeira coisa. Deixa eu ver. E é o Guia do Colecionador. Aqui tem os Paper Squishes que podem vir. Então, gente, não repara, tá? Eu sou péssima em desenho. Tem esse aqui que é roxo com amarelo, mas também pode ser outra cor. Tem esse aqui que é roxo com estrelas amarelas. E tem esse que é colorido. O colorido vem com X. O de estrelas vem com a bola. E o amarelo com roxo é uma estrela. Então, gente, vocês já vão entender o porquê desses símbolos. Vamos lá, tá bem aqui. Peguei. Então, a estrela significa rara. A bola significa popular. E o X, comum. Então, essa daqui é comum, essa daqui é popular e essa daqui é rara. Vamos ver qual é que a gente vai tirar. Vamos lá. E qual é? Qual será, hein, gente? Tá aqui dentro desse papelzinho, squish. E eu abri aqui. Vamos ver o que será que vem. Vocês vão ver primeiro. Então, gente, eu tirei essa que é uma popular, que é essa daqui. Eu acho que essa aqui tá um pouquinho melhor do que nessa imagem, mas tudo bem. E, gente, tá muito bom. Muito bom mesmo. Nossa, olha só. Tá muito bom. E atrás ela é roxa. E na frente, é claro que ela é roxa com as estrelinhas amarelas. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E se vocês gostarem, quiserem mais Paper Squishes, é só deixar nos comentários que eu trago mais. Um beijo, galerinha. Até a próxima. Tchau!